O Israel tem informações agora a respeito de educação, porque o SESI aqui de Três Lagoas está com matrículas abertas, viu? O Israel tem mais detalhes. 2021 está no seu início e com isso o período de matrículas. E o SESI está oferecendo 1.412 vagas. E é sobre este assunto que eu converso agora com a Zuleika Alves Guimarães, que é diretora do SESI aqui em Três Lagoas. Quais são essas vagas? Bom, aqui na escola do SESI de Três Lagoas, nós temos vagas para as turmas de Educação Infantil, Ensino Fundamental 1, Ensino Fundamental 2 e Ensino Médio. E nós estamos aí com 500 vagas ainda à disposição da comunidade. Essas vagas para a comunidade, muitas pessoas acham que o SESI é apenas para um seleto grupo e, na verdade, é para o público em geral. Exatamente. Nós temos vagas para os trabalhadores da indústria, né, e temos também para a comunidade em geral. Temos convênio com todos os que são associados da Fecomércio, né, temos também várias outras instituições que têm convênios com a escola e que tem acesso a descontos. E temos, para a comunidade de uma maneira geral, também podemos conseguir o desconto. Então, aqueles que considerarem assim, essa escola não cabe no meu bolso, digamos assim, né? Não, venha, faça a entrevista, preencha uma ficha, faça a sua solicitação de descontos e a gente vai trabalhar para ver o que é possível a gente conceder de descontos. Essa mãe e este pai que estão assistindo e gostaria de matricular o seu filho aqui na escola do SESI, qual que é o procedimento? Ele pode agendar uma visita até a escola ou fazer essa matrícula também via online. Para isso, basta ele estar ligando aqui na escola ou no 0800 também. Agora, Zuleika, nós estamos vivendo ainda um período de pandemia. Gostaria que você explicasse como é que funcionou o ano letivo em 2020 e quais já são os procedimentos para o ano letivo de 2021. Em 2020, nós funcionamos remotamente. A partir do momento que se instalou a pandemia e que houve a suspensão das aulas, a nossa escola já começou o atendimento remoto dos nossos alunos. Já na segunda semana, nós tivemos o atendimento dos alunos nas suas residências através das nossas plataformas. E o aluno tinha aula no tempo de aula que eles teriam na escola, efetivamente. Não era simplesmente uma live. Evidentemente que para turmas dos menores, Educação Infantil e Ensino Fundamental 1, o horário teve que ser reduzido, porque os alunos nessa faixa etária ainda não têm a capacidade de concentração para ficar de frente a uma tela por tanto tempo. Então, por isso foi necessário uma adaptação de horário aí. Mas do sexto ao nono ano e ensino médio, eles tiveram aula no tempo integral de aula que eles teriam na escola. E para 2021? Para 2021, a perspectiva é de termos o ensino presencial, né? Mas caso a situação da pandemia ainda continue, as autoridades sanitárias e de saúde e de Secretaria de Educação ainda determine que devemos manter o distanciamento e que todos devem ainda permanecer no ensino remoto, nós continuaremos o ensino remoto. Ou também existe a possibilidade de ser um ensino híbrido. O que seria isso? Uma parte dos alunos viriam para a escola, teriam aula presencialmente, com distanciamento, com todos os devidos cuidados, e a outra parte participaria da aula nas suas casas, nas suas residências. E depois trocaríamos esse grupo. Mas essa mesma aula que está sendo dada para os alunos que estão presencial, ela está sendo também assistida lá pelos alunos que estão remotamente. A gente tem acompanhado, visto aqui no espaço, na escola do SESI, que as medidas de biossegurança também foram tomadas, e isso será constantemente durante todo esse ano letivo? Sim, nós temos, a escola está toda equipada, já preparada para receber os nossos alunos com todos os cuidados de biossegurança, né? Nosso plano de biossegurança já foi encaminhado aí para as autoridades de saúde sanitárias, e nós daremos continuidade a esse atendimento, seguindo aí todas as normas. Agora, Zuleika, para a gente encerrar nossa entrevista, qual que é o diferencial do ensino do SESI? O SESI é uma escola que prima por um ensino de qualidade. Temos professores altamente capacitados, né? Nossos professores recebem capacitação periodicamente. Temos uma escola com uma estrutura que é uma estrutura de ponta, né? E, além disso, um ensino tecnológico, né? Enquanto todas as outras escolas tinham ainda que se organizar para poder dar esse atendimento remoto aos alunos, nossa escola já estava preparada para isso. Haja visto que as aulas deram continuidade, nós seguimos o ano letivo normalmente. E nós temos, então, diversas plataformas tecnológicas, né? Temos a robótica, temos um empreendedorismo que é trabalhado na escola. E no ensino médio, nós já estamos trabalhando com a proposta do novo ensino médio, né? Um novo ensino médio onde se trabalha por áreas, né? E que isso é algo que traz todo um diferencial na preparação desse jovem, desse aluno, para seguir a sua vida acadêmica, seja ele indo para o mercado de trabalho, seja ele indo para uma universidade. Tá certo, muito obrigado pelas informações, e lembrando que essas 1.412 vagas são para as escolas do SESI de todo o Mato Grosso do Sul, e o período de matrícula já está aberto e encerra quanto durarem as vagas.